Olá, você do Mecânico Online, tudo bem? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo em nosso canal. E dessa vez, as primeiras impressões com o lançamento de um SUV da Fiat. É o primeiro SUV da marca, o Fiat Pulse. E a gente veio até São Paulo para conhecer todos os detalhes. São 18 modelos nesse segmento. Então quem chega por último tem que oferecer mais diferenciais, mais vantagens. Será que é assim mesmo? A partir de agora, no Mecânico Online, você vai conhecer todos os detalhes dessas primeiras impressões. Eu sou Tarcísio Dias, profissional e técnico em mecânica, além de engenheiro mecatrônico e radialista. Vou ajudar você a escolher o seu próximo veículo. Olá, você do Mecânico Online, tudo bem? Hoje vamos com as primeiras impressões do lançamento da Fiat, o SUV Pulse. Dilsa, tem 18 SUVs no mercado brasileiro. O que é que o Pulse tem de diferente para chegar agora? Chegou depois, tem que chegar melhor, né? Eu acho que a grande diferença realmente é a modernidade. É o carro mais moderno do segmento. Vem com uma nova plataforma MLA, a nova plataforma da autonomia para você fazer um carro completamente do zero, que é o caso do novo Fiat Pulse. A gente traz nessa versão aí, que vocês estão conferindo agora, o novo motor 1.0 turbo, o mais potente do segmento, o câmbio automático CVT, com 7 marchas que a gente consegue emular através do sistema manual que você pode escolher, com trocas através dos pedal shift, né? As borboletinhas que estão atrás do volante, muita segurança, 4 airbags de série em todas as versões. E a gente tem aqui um carro que é certamente a grande novidade da década para a marca Fiat e a grande novidade no segmento dos SUVs compactos. Quando a gente fala de SUV, o design, ele impõe muito. É uma das características que faz com que o consumidor escolha entre esse ou aquele veículo. E o design desse carro aqui foi bastante trabalhado. Explica mais para a gente alguns detalhes diferenciais que a gente pode observar aqui. A gente tem um desenho muito característico, muito robusto. Vocês podem perceber as linhas que são provenientes do capô, passando pela frente, completamente chapada. É um design muito marcante. A gente tem também as linhas laterais, com uma linha de cintura bem alta. Isso dá esportividade ao carro. A gente vê a composição das cores com esse teto escurecido. Isso é uma coisa muito moderna. Dá uma amplitude, dá um size impression muito interessante. E o fato dele ter sido escrito do zero, como ele vem de uma nova plataforma, um novo projeto, isso deixou um papel em branco para a turma do design, quase que uma liberdade poética. E a gente sabe que a linha Fiat é uma linha derivada de muita criatividade, muita beleza, e com SUV, o Pulse agora não poderia ser diferente. A gente tem um carro muito ousado, um carro muito bonito, um carro que vai marcar linhas bem interessantes nesse segmento. Perfeito, então a gente vai começar a falar mais do Pulse a partir de agora. Primeiro, onde ele fica? Dentro dos modelos que a Fiat oferece no mercado brasileiro, onde é que a gente vai encontrar o Pulse? A gente tinha exatamente uma brecha muito grande, partindo do nosso hatch. A gente tem o hatch menorzinho, com o Mob, e aí a gente tem o hatch maior, que é o Argo. E nós enxergamos uma oportunidade muito grande no segmento dos SUVs compactos, que é onde esse carro vem preencher agora. Entre Argo e Fiat Toro, que eram... são dois carros de muito sucesso. A gente tem a Estrada e esse carro vem exatamente perpetuar esse sucesso da Fiat em altos volumes e ele encaixa direitinho ali, partindo para o Argo, uma categoria superior, entrando agora definitivamente na marca e no segmento dos SUVs. Algo bem legal que a gente tem que falar sempre, destacar, produzido e desenvolvido aqui no Brasil. É o primeiro SUV da Fiat projetado, produzido e completamente desenvolvido no Brasil. Isso é bacana porque a gente não fica preso a nenhum outro tipo de carro que a matriz achou que fosse interessante aqui para a região. Não, esse carro é fruto de muita pesquisa, de muito trabalho e de muita criatividade dos brasileiros, para brasileiros. Aspecto de versões, quais serão ou quantas serão as versões que esse carro vai ser oferecido? São 3 versões, são 2 motores e 2 transmissões. A combinação dessas versões são a Drive, ok, com motor 1.3 e câmbio manual, começo da linha. Depois nós temos a Drive, que já pode vir com motor 1.3 mais câmbio CVT. E nós temos
duas versões que podem ser equipadas com motor turbo, incluindo a drive. Então, com motor turbo a gente pode ter motor turbo com câmbio CVT, motor turbo é sempre com câmbio automático, então nós temos drive, que pode ter motor turbo, a gente pode ter a Audace e também a Impetus, que é essa que vocês estão vendo aqui. Perfeito, o Diego está mostrando mais detalhes aí do Pulse. Eu aproveito para falar para ele também que quem procura um SUV, procura também uma capacidade de porta-malas, 370 litros de volume e o espaço interno, como é que ficou? A gente trabalhou muito essa questão, porque é um carro multiuso, então a gente tem que, antes de tudo, garantir conforto e segurança dos ocupantes. E depois a gente fez uma boa solução com relação ao porta-malas, porque nós temos um porta-malas muito bem aproveitado. O design do carro propiciou isso. Quando a gente olha aquela traseira do carro, que é bem esportiva, vai afunilando atrás, a gente conseguiu ter um aproveitamento de porta-malas bem interessante. Então, por se tratar de um carro multiuso, que é a proposta do próprio SUV, a gente chegou num resultado muito legal. Perfeito. Aspecto de garantia, disponibilidade, como é que fica essa questão também aí de falta de componentes, semicondutores? Isso não vai atingir, por exemplo, o lançamento do Pulse? A gente trabalha diariamente para que a gente consiga ter uma inteligência de manufatura das melhores. O posicionamento que nós temos hoje com as nossas marcas dentro do grupo provam de que a nossa estratégia do ponto de vista de produção está bem acertado. Todas as nossas marcas são líderes ou estão liderando em algum segmento. Com Fiat Pulse não vai ser diferente. Tem muito estudo aqui junto ao fornecedor, muito estudo de manufatura para que a gente possa garantir para os clientes essa pré-venda que vai ser um sucesso já a partir agora do dia 19. Perfeito. Eu vou aproveitar um pouquinho mais o Dilson, amplo conhecimento técnico que ele tem, para mostrar mais esse motor aqui. Vamos abrir e dar uma olhadinha no motor? Vamos dar uma olhada nele agora. Tem muita tecnologia aqui, muita coisa interessante. A começar pelo controle eletrônico das válvulas de admissão. A gente tem um controle que é feito através do sistema Multi-Air, e essa é a última geração do sistema Multi-Air. Então nós temos um controle de torque do motor feito através não só da borboleta do acelerador, mas também pela abertura e variação das válvulas de admissão. Além disso, a gente tem um turbo com pressão controlada através do Most Gate eletrônica. Então a gente consegue ter o maior torque da categoria no menor regime possível. Então, andando com esse carro a menos de 2.000 giros, ele já é muito aceso. Abaixo de 1.500 giros, a gente já tem muito torque disponível. Fica um motor muito gostoso de dirigir. E essa turbina com controle eletrônico, através da Wash Gate eletrônica, é muito interessante, porque dá muita força, dá muita disponibilidade de torque em amplos giros do motor. O casamento com o câmbio CVT ficou um dos melhores. Esqueçam toda a questão do CVT antigo. Essa é uma nova geração. Essa é uma geração de CVT, assim, muito confortável, muito conectada com o motor e, além de tudo, muito eficiente do ponto de vista da eficiência energética. Tanto que esse carro é um dos mais econômicos da categoria. É isso que eu ia te perguntar, o aspecto de economia e de eficiência energética, quando a gente compara, tanto utilizando gasolina, o etanol e também o aspecto de emissão, como é que ficou essa motorização no conjunto aí? A gente tem o motor mais potente, com mais torque disponível em baixo giro e o carro mais econômico da categoria. Então esse acerto do conjunto do powertrain com o veículo e a transmissão foi muito bem feito. Eu estou com a versão mais top, a versão mais completa, que é a Impetus, e a gente vai poder navegar aqui e dá uma olhada no diferencial. Ela começa tendo a chave, é uma chave presencial, tá? Então você só precisa estar com essa chave aqui no bolso para entrar, acessar o veículo. Também você vem aqui no botão, aperta Start Stop Engine e você já liga o motor, a motorização. Chegando aqui no volante, nessa versão, a versão mais top, você tem a opção tanto de ajuste de altura como também ajuste de profundidade. Então você encontra a melhor solução aqui conforme for a distância. E aqui no banco, o ajuste manual, você faz também a posição tanto de altura, tá, para subir o banco, como para baixar um pouco também a posição do banco. Aqui na parte central, a Fiat centralizou literalmente todos os controles. Então você tem de forma integrada os controles do sistema de tração, os alertas, aviso de saída e manutenção em faixa, pisca alerta, né, o alerta de atenção, e a parte do controle do ar-condicionado, que é automático e digital. E tem um botão que tem dupla função, que é esse botão aqui. Então quando você aperta nele, ele fica azul e vermelho, ele faz o ajuste da temperatura. E quando você aperta novamente, ele você faz o ajuste de vazão de ar. Então você tem as duas funcionalidades no mesmo botão. De restante aqui você tem o travamento das portas, você pode fazer aqui o travamento ou não das portas.
aqui desligar, apagar a tela, né? Ou ligar a tela e o mudo também. Transmissão automática é um câmbio CVT que simula até 7 velocidades, tá? E você também tem aqui o pedal shift que você pode fazer quando colocar no modo sequencial, puxando a alavanca aqui para a esquerda, você faz a troca de forma sequencial aqui atrás do volante. Aproveitando, aqui a gente tem espelho. Esse aqui, essa versão, o interior é escurecido. Aqui também tem o espelho e as luzes com acesso aqui direto na parte central, né? Nesse console aqui mais vertical. Espelho retrovisor traseiro eletrocrômico, é aquele que quando bate a luz, deixa eu subir a câmera aqui para vocês, para a gente mostrar novamente. Então a gente tem aqui, ó, os parasol, tem o espelho, tá? Aqui também do lado do passageiro já é o espelho direto. E as luzes têm um acesso aqui nesse console aqui vertical, nessa parte central. O espelho retrovisor traseiro eletrocrômico é aquele que quando bate o farol escurece automaticamente a luz do carro de trás. Então são as funcionalidades aqui para vocês conhecerem mais detalhes. Aqui ainda no console mais inferior, na parte de baixo, tem duas portas USB, sendo uma USB normal e a outra USB-C. Então você tem as duas opções. Aqui na parte traseira não tem saída de ar condicionado, mas você também tem porta USB, dando essa acessibilidade aí ao veículo nessa característica de ser. O freio de mão é um freio de mão normal, convencional, tá? Com a alavanca que a gente tem aqui. Aqui no Mecânico Online, você acompanhando todos os detalhes do lançamento da Fiat, é o Pulse, um SUV. A gente veio até o circuito Pan-Americano e fizemos algumas ações. Então, a partir de agora, você vai conhecer um pouco dos testes que a gente fez, inclusive um teste off-road, que não é bem diretamente o uso desse carro, mas a Fiat fez todo esse teste e mostrou para a gente a versatilidade, a robustez que o carro é capaz. Acompanhe. Fala você do Mecânico Online, tudo bem? Estamos no lançamento do Fiat Pulse. Ao meu lado está o Thiago. Tudo bom, Thiago? Muito prazer, bom dia. Vocês não vão ver o Thiago, porque a gente está mostrando hoje o Pulse aqui em destaque. Já estamos tudo pronto. Thiago, o que, é que a gente vai fazer o próximo exercício aqui durante esse lançamento do Pulse que a gente está acompanhando? Hoje a gente está testando, nesse momento, nesse exercício, o handling, arrancada e AEB. A gente vai fazer um slalom, uma arrancada e uma frenagem autônoma de emergência. Perfeito. A frenagem autônoma de emergência é aquela que, numa situação, dependendo da velocidade, o carro vai parar automaticamente. Isso é muito legal, é uma segurança a mais e cada vez que a gente vê o pessoal aí utilizando tanto o celular, é muito interessante você ter esse recurso, né, Thiago? Perfeitamente. É um salvação de segurança para os desatentos. Essa versão aqui do Pulse que a gente está avaliando, qual é a versão? Essa aqui é a versão Audace 1.3, 1.0 T3 Turbo. E agora? Aí agora você entra aqui no slalom. Perfeito. Pessoal, a gente vai aproveitar agora para treinar na prática, literalmente, o que a gente não faz durante o nosso test drive, normalmente, em Pernambuco, que é a frenagem automática. A gente vai colocar o carro para arriscar bater em outro carro, mas aqui estamos no circuito, tudo de forma segura. Então vamos chegar a uma velocidade aqui de 30 km por hora, manter essa velocidade e esperar o carro frear. A partir dos 30 aí eu vou tirar o pé e deixar que o carro faça a frenagem automaticamente. Vamos lá, vamos observar. No cone vermelho, o ideal seria que você estivesse abaixo de 30. Exato. Pode tirar o pé e resiste. Tirei o pé, coloquei tudo pra cá, se deu pra aparecer aí no vídeo, mas eu tô falando e o carro freou, literalmente, em segurança. Câmera aqui com a alta resolução e com linhas dinâmicas, o que é bem legal. Então vocês viram que teve um alerta sonoro também, avisando a motorista
a questão da parada, né? Da situação que tinha o carro parado à sua frente e você não reagiu, então o carro fez essa parada automaticamente. Agora, testar, a gente vai andar na pista off-road, fazer alguns obstáculos, né? Lembrando, o carro, o Pulse, ele é um carro 4x2 e vamos também mostrar agora o controle de tração, o Traction Control Plus, que é o diferencial desse carro. Perfeito, vamos lá, né? É um carro 4x2 e vamos fazer uma pista off-road, vamos exigir bastante do carro. Tem que analisar o terreno, né? Aqui a gente já sabe como está. Sempre manter acelerado, nunca parar de acelerar, em torno de 10, 12 por hora. Tá? Perfeito, então vamos lá. Pode ir. Pode ir, pode ir. Consegue perceber legal o controle de tração Plus, né, o TC Plus, TC Mais, entrando em ação, né? Se você sobe com ele desligado, ele vai sofrer muito mais, você vai exigir mais do motor, né? Não tem essa necessidade e vai ter que vir muito mais embalado. Aqui a gente não tem um assistente de descida, né? Não, não tem. Vamos controlando aqui literalmente o freio, mas de forma segura. Olha só a gangorra aqui na frente, o Cláudio está explicando. Equilíbrio e controle de inclinação de até 30 graus. Então a gente vai subir a gangorra e de repente ela vai... vai baixar. Despencar literalmente. Quando ela começar a baixar, você segura. É o que a gente falava de ter os eventos virtuais. A gente não vai nunca fazer um teste desse localmente em Pernambuco. E aqui você consegue ter a percepção se o carro está perdendo tração, vai entrar o controle de tração dele, pode ir. Aqui você testa a capacidade de tração do carro, olha isso. Um pouquinho mais, segura. Não façam isso em casa. Depressões alternadas com desnível de 40 centímetros. E aqui é legal também que você... aqui você consegue testar a capacidade de tração do carro e torção de carroceria. Você não ouve nada. Você vê toda a robustez aí do Pulse. E aqui você vai perceber que quando você está acelerando, você força um pouco mais o carro para vencer o obstáculo, sem o TC mais ligado, né? Sem você acionar ele. Tá vendo? Você começa a forçar um pouco mais ele. Pode ligar, ó, o TC mais. Então ativei aqui o TC mais. Já muda completamente a configuração. Aí, direita. Bem bacana, né? Ó, direita. Central. Aqui desliga de novo novamente, por favor. Aqui são os roletes, então ele simula extremamente um piso extremamente escorregadio, sem aderência, piso sem aderência nenhuma. A gente vai calçar ele ali um pouco. Estamos com o sistema desligado. Desligado, você toca, ó. O carro. Você percebe que ele já começa a deslizar aqui, né? E você força um pouco mais o carro, né? Exatamente. Pode ligar o Traction Control Plus. Olha a diferença. Vai embora. Ele traciona literalmente. Entendeu? Então realmente funciona. Inclinação lateral aqui, estabilidade e controle numa inclinação de até 30 graus. Vamos lá, né?
seu cristal. Isso é melhor vendo lá de fora. Você sempre acha que não. Também não repitam isso em casa, não recomendo. De boa. Total segurança e controle também do veículo. Então é isso, pessoal, vamos chegando ao final de mais uma avaliação aqui do Mecânico Online, dessa vez primeiras impressões com o Fiat Pulse, você conhecendo os detalhes, as configurações e como foi também a prévia de lançamento que a Fiat realizou com a imprensa especializada. Eu vou agradecendo a você que acompanha nossos vídeos, que divulga em suas redes sociais. Até o próximo lançamento, até a próxima avaliação. Valeu, galera, um abraço, tchau, tchau. Então é isso aqui do lançamento do Fiat Pulse, você literalmente dando uma volta no circuito pan-americano e conhecendo mais dessa motorização turbo, que tem muita potência e muito torque, com todos os sistemas de segurança também para manter o carro aqui ganhando velocidade e ao mesmo tempo seguro numa pista como essa, né? Você consegue dar aqui umas boas aceleradas, mas tudo isso sendo feito da forma segura. Eu vou agradecendo a você que acompanha nossos vídeos, que compartilha em suas redes sociais. Até o próximo lançamento, até a próxima avaliação aqui no Mecânico Online. Vá acelerando um pouquinho mais aí conosco no circuito pan-americano, lançamento do Fiat Pulse.